livre pra fazer minha vida ser o que eu quero. Forte pra crescer, pra fortalecer o castelo. Difícil derrubar, vou lutar, me preservo. Quem muito fala não obtém respeito. Eu me motivo quando acionado o ouvido. Timbres e frequências é o que me mantém vivo. Natural preciso, comida, líquidos, não almejo muito. Tendo tudo isso, eu me inspiro. Céu de Ipiranga, sítios, acontecimento na rua às 4h20. Pra vida um brinde, por todos que conheci. Tenho agradecido cada segundo que vivi. As palavras que ouvi, as que ainda estão por vir. Cada parceiro da família que o show foi assistir. Cada um que tá aqui, cada segue firme. Ou em outro continente, trampando os vídeos.